Nós estamos completando agora 10 anos de assentamento. Então, nós temos avançado no processo de conquista do direito das comunidades rurais. Isso graças à parceria também com a Prefeitura Municipal de Santa Cruz Cabralha, graças à nossa luta do dia a dia do movimento. Hoje nós temos uma escola a qual nós estamos sendo atendidos aqui, que para nós é fundamental, é importante. Nós estamos em fase de acabamento ali, um posto de saúde que vai beneficiar muito a nossa comunidade aqui, as comunidades vizinhas. E estamos agora a construir a nossa quadra poliesportiva, que também vai atender a nossa juventude nessa questão do esporte e lazer. O assentamento Lulão foi o primeiro assentamento do MST dentro de Santa Cruz Cabralha. Aqui são três assentamentos, que é o Lulão, o O. Jefferson e o Movelar. A prefeitura, quando veio para aqui, com os serviços sociais aqui dentro, foi a melhor escola feita em um assentamento no extremo sul da Bahia, foi feita aqui no Lulão, que é a Paulo Freire que vocês estão vendo hoje, uma quadra de esporte que está sendo construída e um posto de saúde nos moldes mais atualizados que tem hoje na Bahia, está sendo feito aqui dentro também. Então é uma comunidade altamente beneficiada pela Prefeitura Municipal, com muito serviço social aqui dentro, como vocês estão também vendo hoje. Esse mutirão é feito para a gente acelerar um pouco o processo. Como existe uma demanda muito grande de pessoas para serem consultadas, às vezes os programas de saúde da família não dão conta. Então esses mutirões são feitos para justamente acelerar. Consulta com especialistas como ginecologia, pediatria, dermatologia, são trazidos para a comunidade, que favorece com que eles não precisem se deslocar para o município em áreas isoladas como aqui, né? Nessa comunidade, facilitando e acelerando a consulta. Eu tô adorando, viu? Porque é a primeira vez que a gente está tendo, né, isso aqui no nosso assentamento. E tá ótimo, até agora tá tudo ok, o atendimento tá maravilhoso, o pessoal, todo mundo é muito educado. Tô achando muito bom o atendimento do pessoal, porque a gente não tem condições de fazer um exame particular. E aí, como está aí a equipe fazendo grato, eu fico muito grato às pessoas que se deslocou do seu lugar para vir, para nós fazer os exames. Eu estou achando muito bom, porque é a favor da nossa saúde, então está sendo muito bem. Eu estou gostando muito e eu sei que todo mundo está gostando, sabe? Toda a equipe estão de parabéns, porque realmente a comunidade aqui, a população estava precisando desse atendimento e a gente estava frágil sem vários serviços que vocês estão oferecendo aqui, a prefeitura está oferecendo, a gente estava em falta, né? Eu acho muito importante, né, devido à dificuldade que a gente tem aqui nos assentamentos, né, de deslocar para fazer exames, tirar documentos, essas coisas assim, né? Então o mutirão desse é muito importante, principalmente que está... Veio algumas pessoas assim também aqui da região, junto dos assentamentos. E está muito bom, estou achando muito importante, muito interessante isso aí.